Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal JC Eletro. E hoje tô chegando aqui com uma dica simples para você fazer o conserto dessa lâmpada aqui, ó, que a maioria das pessoas compram, né, para fazer vídeo ou até mesmo para jovens, né, gostam de comprar essas lâmpadas. E essa lâmpada chegou aqui, conforme a cliente que me mandou, que ela sem querer, ela acabou pisando na lâmpada e quebrou esses fiozinhos aqui, ó. E ela quebrou esses três fiozinhos que tem aqui, ó. Aí ela tem um irmão, só que ele mexe com algumas coisas, só que ele não sabe consertar. Aí ela mandou pra mim aqui na minha oficina para eu poder fazer esse conserto aqui. Então, pessoal, aí ele chegou aqui tudo, né, emaranhado aqui, esses fios quebrados, tava por fora, né, não tava dentro aqui. Então a dica assim para você aqui é só de forma rápida, né? É que se você tiver uma lâmpada dessa, que você tá vendo ali, ó, na foto lá, né, na caixa dela, é o seguinte. Aqui, pessoal, ele tem três pernas de fio. No caso aqui é um cabo, né? Ele é o cabo USB, como vocês veem aqui, ó. Tem algumas, como você vê aqui, ele tem algumas coisas aqui que ele funciona, ó, tá vendo? Um controlezinho aqui de liga, menos e mais. Aí a lâmpada acende uma lâmpada de um lado e a lâmpada do outro, né? Ou acende as duas também ao mesmo tempo, como vou mostrar para vocês no final do vídeo agora, certo? Então assim, ele chegou aqui para mim, né? Aí o que aconteceu? Aí eu precisei fazer o conserto. Aí assim, a gente já tem um certo conhecimento um pouco na área de elétrica, na parte de eletrodoméstico, né? Aí eu fui tentar encontrar aqui a melhor solução. E aí a gente aprende que na energia, a fase sempre tem o sinal de positivo, né? E no neutro é sempre sinal de negativo. Então aqui eu pude fazer a conexão aqui, ó, como vocês vendo, eu usei um pouco de solda, né? Com o ferro de solda, um pouquinho de solda. E aí eu encontrei aqui, ó, algumas maneiras de você poder encontrar sem ter muito tipo de dificuldade para você encontrar aqui como é que você vai fazer a conexão. Como vocês observam aí, ó, tem três pernas de fio. Tem o fio vermelho, o fio azul e o fio branco. Então o que foi que eu fiz? No fio vermelho aqui tem o sinal de positivo, ó. Não sei se vocês conseguem enxergar aí, ó. Tem o sinal de positivo, tá vendo? Vocês conseguem enxergar? E já aqui embaixo, ó, na parte onde eu coloquei o fio branco, tem o W. E no W ao lado tem um sinal de negativo. E no Y, que aqui ó, tem um Y aqui, ó, que tem um Y, tem um sinal de negativo também. Então, o que é que a gente pode aprender aqui, pessoal? Se existe um sinal de negativo e de positivo, né, o mais e de menos, o que a gente pode entender aqui é que o fio vermelho, que é conforme o padrão da energia, ele é o fio fase. Esse fio azul, ele é o neutro. E esse aqui também vai servir como neutro na questão dessa instalação aqui nessa lâmpada, certo? Aí vou mostrar para vocês que deu certo esse conserto aqui, pessoal. Eu acabei não fazendo esse conserto de modo para mostrar vocês como é que é feito, mas é coisa muito simples. Quando ele chegar esse aparelho aqui, o que você tem que fazer? Vou dar uma dica assim para você. Essas soldas aqui, muitas vezes elas estão muito grudentas, né? Estão suja, uma solda já velha. Aí vocês fazem o seguinte, você mela você pega a sua solda, o ferro de solda, coloca um pouco de estanho, né? A solda. E o que acontece? Você passa aqui onde tem esses três pontinhos aqui, ó. Certo? Você passa onde tem esses três pontinhos aqui. Para ele tirar a solda suja, né? A solda velha. E você colocar uma solda nova. Para ele dar fazer um bom contato. Certo? E aí depois você faz a conexão. Você vai estranhar primeiro os fios. Para ele poder fazer uma conexão boa. E aí depois você faz o conserto, ó. Lembra disso, ó. O fio vermelho tá como fase. O azul e o branco tá como neutro para fazer a ligação da lâmpada. Agora eu vou montar aqui para vocês verem que deu certo o controle, certo? Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. Aí ela é assim, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui ela é montada assim, ó. Ó, observa aí, ela é montada assim desse jeito, ó. Aqui ela tem um pezinho aqui que segura para a pessoa fazer vídeo, né? Quem gosta de fazer alguns vídeos no YouTube ou até mesmo dentro de casa para colocar no status
do Facebook, também do Instagram, ou até mesmo também no WhatsApp. Aí o que aconteceu? Aí eu já montei aqui, fiz a solda, né, como eu te mostrei, como eu te falei no caso. Aí agora eu vou fazer a ligação, vou colocar aqui o cabo USB para vocês verem aqui. Bom, pessoal, vou colocar agora aqui o cabo USB, ó, para vocês observar. Vou colocar aqui na minha tomada, certo? E aí eu vou clicar aqui, ó. Observa aí, ó. Ó, aqui tem uma luzinha acesa, ó. Não sei se vocês observam aí. Deixa eu desligar a minha luz aqui, ó. Ó, desliguei a luz. Aí aqui tem uma luzinha já azul, ó. Tá vendo como vocês observam aí, ó? Já tem uma luzinha azul. Eu vou ligar aqui, ó. Já ligou lá, tá vendo? Aí o que acontece? Eu só quero no caso só uma lâmpada, só uma cor de lâmpada. Aí eu vou aqui, ó. Ó, como ficou diferente, ó. Olha lá, ó, como ficou diferente, ó. Aqui acho que talvez você não consiga ver por meio da tela do celular, mas ele ficou diferente, a cor da lâmpada. E aí você diminui, você aumenta no caso, ó. Aumenta, aqui você vai aumentar, ó. Você vai aumentando aqui, ou você vai diminuir aqui, ó. Vai ficando mais fraca. Talvez na câmera você não consiga enxergar, mas aqui eu consigo, entendeu? Aí você pode aumentar e pode diminuir, ó. Ele fica mais branca e mais amarelada, tá vendo, ó? Fica mais amarelada. Aí você pode aumentando a cor, ó, conforme você vê aí, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, tá vendo aí, ó? Ela pode ficar mais amarelada ou mais branca. Tá vendo? Ficou mais branca, tá vendo? Mais amarelada ainda, tá vendo? Então é isso aí, pessoal. Foi muito simples esse conceito aqui. E lembrando disso, ó, quando você vê em alguns pontos mais e menos, o mais com certeza vai ser para o positivo, né? O fio positivo. E o menos para o fio negativo. Como aqui são três perninhas de fio, que foi o vermelho, foi o branco e o azul. Então o vermelho vai ser o positivo. O branco e o azul ele vai servir ali como negativo para fazer a ligação, essa conexão aqui, ó. Ou como mostrar aqui para vocês novamente, ó. Tá vendo, ó? Aí como ficou, ó. O fio, né? Aí vocês vão ver que agora aqui, ó, tá só um lado só, amarelado. Agora vamos ver os dois, né, ó. O outro, agora os dois, ó. Ó, o outro, os dois, tá vendo? Aí você pode aumentar ou pode diminuir também, ó. Certo? Então valeu aí. Se você gostou dessa dica, por favor, deixe seu like, tá bom? Se inscreva no canal, compartilha aí para outras pessoas aprender como é fácil fazer essa manutençãozinha simples e rápido. Você pode olhar pela aquela caixa lá, ó, dessa lâmpadazinha, tá bom, pessoal? Então se inscreva no canal aí, tá bom? Também dê seu like, dê seu joinha e deixe um comentário, tá vendo? Se você realmente tiver dúvida, se você não tiver dúvida, deixa um comentário aí, um comentário positivo pra gente ajudar o nosso canal, tá bom? Um grande abraço e fica com Deus aí, pessoal.